Deus escreveu a tua história antes de você nascer. Ele sorriu quando imaginou você, se preocupando em cada detalhe teu. Seus pais não sabiam que iria nascer um grande vencedor. No ventre de sua mãe Jesus te colocou, e o fruto ali gerado seria um milagre. O inimigo lutou até o fim da sua gestação, tentando pôr um fim, mas não tinha noção que o fruto ali gerado seria alguém segundo o coração de Deus. Então você tá vendo?